Se você quer ter uma casa mais inteligente ou começar a ter uma casa inteligente de uma forma barata, então esse vídeo é pra você. Fala, Legião! Tranquilo? Tudo bem com você? Espero que sim. E nesse vídeo de hoje eu vou te mostrar quais são os dispositivos inteligentes, na minha concepção, que são mais baratos e são mais aplicáveis para esse ano de 2021. Primeira coisa de tudo, não compre um dispositivo de assistente virtual. Por quê? Essa pessoa aqui, que é chamada Echo Show, custa R$600. Com R$600, você compra de 8, 9 ou 10 dispositivos inteligentes. Então, de primeira instância, não vale a pena você comprar um dispositivo Echo, nem que seja um Echo Dot de R$350, se você nem sequer testou ou provou o que é automação residencial. Então, primeira coisa de tudo, não compre um assistente virtual. O que diferencia você ter um dispositivo Echo e seu celular são duas etapas, somente duas ações. O que é essas duas ações? Você desbloquear o celular e apertar o atalho de assistente virtual do celular. Acabou. De forma generalizada, com isso você já consegue dar comando de voz para todos os seus dispositivos inteligentes da sua casa, integrada com a Alexa, por exemplo. Basta você desbloquear o celular e apertar o botãozinho e falar nele. Acabou. Óbvio que existem outros recursos que a linha Echo vai te dar ou que a linha da Google, como o Google Nest Mini, também vai te dar. Eu acredito que é um jeito inteligente de você testar se realmente a automação residencial é para você e se vale a pena. E se você gostar, boa sorte, amiguinho. De tempos em tempos você vai gastar dinheiro comprando um dispositivo. Uma coisinha também antes de começar. Todos os dispositivos inteligentes, eles precisam de uma rede 2.4 GHz para funcionar, para você configurar, e também da internet para você conseguir utilizar. Tanto de forma remota, ou seja, você na rua controlar sua casa pelo celular, né, com a sua internet 3G, quanto do dispositivo Echo ou do Google através do comando de voz. Você precisa de internet. E o primeiro item que a gente vai ver aqui de dispositivos inteligentes é a lâmpada inteligente. Eu quis começar aqui com a lâmpada inteligente porque eu já tenho duas. Eu tenho uma da Positivo, eu tenho uma da E2Go. Ambas estão na faixa de R$70 a R$80, mas em promoção, por exemplo, da Amazon Prime Day, você conseguia, se eu não me engano, a última Amazon Prime que teve tinha uma promoção de R$50, uma lâmpada inteligente da Intelbras. Então, olha, R$50. Um Echo Dot vale R$350. Você compra 7 lâmpadas inteligentes. E sua casa for pequena, já é o suficiente para deixar tudo colorido. Mas enfim, Henrique, o que uma lâmpada inteligente faz? Por que vale a pena eu comprar uma lâmpada inteligente? Olha, com a lâmpada inteligente você consegue controlar a sua lâmpada. De que forma? Você consegue ligar e desligar. Você consegue aumentar ou diminuir o brilho, ou seja, a intensidade de luz que ela tem. E você também consegue controlar a temperatura. Como assim? A lâmpada geralmente tem duas temperaturas, um branco forte ou um amarelo mais clarinho. Ambas possuem objetivos diferentes. A lâmpada mais quente, que é o amarelo, é para mais conforto. A lâmpada mais forte com branco é para mais foco e você conseguir ver melhor, ou seja, para trabalhar. E você também consegue controlar cores, RGB, verde, amarelo, vermelho, enfim. Aí com colorido você consegue fazer brincadeiras, montar cenas, deixar toda a sua casa vermelho ou azul e assim vai. Além disso, você também pode agendar para ligar essas luzes em determinado horário e também agendar para desligar, tanto quanto para você conseguir deixar ela ligada somente por 2 horas, 3 horas. Você consegue programar isso no aplicativo da Positivo, por exemplo, ou também fazendo uma rotina na Alexa. Você tem duas maneiras de usar, ou tanto como na abajur, ou também uma lâmpada normal de um cômodo, como é no meu quarto, e aqui também eu tenho uma lâmpada inteligente aqui em cima para controlar a luz. Mudar a cor da sala para azul. Mudar a cor da sala para branco forte. Se você quer saber mais informações e se realmente vale a pena, olha aqui em cima, que eu não sei se é esquerda ou direita, que vai ter um cardzinho sobre a última review de lâmpada inteligente que eu fiz, que foi da A2Go, ou E2Go. Só que nem tudo é vantagem. Qual que é a desvantagem de ter uma lâmpada inteligente? É que você vai ficar preso em uma média de potência de lâmpada. Em média, você vai ter nas lâmpadas inteligentes 10 watts, 9, 8, eu acredito que no máximo 12, eu não encontrei 12 watts até hoje. Então você fica limitado com essa potência e que também vai estar limitado
mais ou menos a quantidade de lumens que aquelas lâmpadas vão ter para poder iluminar o local. O que é lumens? É quanto de luminosidade tem em uma determinada área que aquela lâmpada está iluminando. Então, geralmente, vai variar de 800, 820, 700, 780, enfim. Essa vai ser o padrão de iluminação que você vai ter. Então, para aplicações que requer uma quantidade de luminosidade maior, essa não vai ser a sua melhor solução. E outra coisa, vamos supor que você tenha uma garagem. Nessa garagem, você tem 3 lâmpadas em série. Ou seja, você ligou o interruptor, vai ligar as 3 em conjunto. Se você for trocar por lâmpada inteligente, você vai comprar 3 lâmpadas inteligentes. Você vai gastar em média R$210. Se o seu objetivo não for deixar a garagem toda colorida, não vale a pena você comprar uma lâmpada inteligente nesse caso. Nesse caso específico, vale a pena você comprar um interruptor inteligente, que vai ser o nosso próximo item, que vai te custar em média de R$110 a R$170 para comprar um interruptor inteligente. Aí o que muda em princípio? A lâmpada inteligente, ela é muito mais fácil de instalar. É o quê? Você enroscar no bocal e configurar no aplicativo. Acabou. Nada além disso. Agora, o interruptor inteligente, você precisa ter um pouco mais de conhecimento técnico ou pedir ajuda para quem tem mais conhecimento técnico que você, inclusive pode até contratar um eletricista para isso, para poder instalar. Porque você precisa ter noção de que é fase, de que é retorno, de que é neutro, para poder instalar o interruptor da forma correta. Futuramente, eu vou fazer um vídeo do interruptor da AGL de 3 teclas aqui no canal. E se você gosta de ver conteúdo de casa inteligente e tutoriais, eu te convido a se inscrever no Legião Tech, que eu tô sempre colocando conteúdo novo por aqui. Agora, quem já é inscrito, obrigado pelo apoio e pelos feedbacks. Voltando para o interruptor inteligente, cara, eles são muito, muito bonitos esteticamente. A maioria dos modelos vão ter um LED brilhando, onde você consegue ver no escuro quando está acionado, inclusive. E além disso, você consegue mais outras funções. Os interruptores que eu conheço é da AGL, que eu já vi, que meu pai comprou um e instalou na casa dele. E eu também já vi o interruptor da Sonoff, tá? O da AGL está em torno de R$170, com 2 ou 3 teclas, se eu não me engano, e o Sonoff tá aí R$110 a R$140. Uma coisa bem legal é que um interruptor inteligente não precisa somente ser utilizado para ligar uma lâmpada. Como assim, Henrique? É um interruptor, mas não é para ligar a lâmpada. Você não precisa necessariamente somente ligar uma lâmpada. Imagina só, você tem um quarto. Nesse quarto você só tem uma lâmpada. Só que você vê que o preço de um interruptor inteligente de 1 para 3 teclas não varia nem R$15. O que você vai fazer? Você provavelmente vai comprar um interruptor de 3 teclas, o que vale mais a pena. A primeira tecla você vai deixar como liga e desliga da luz do seu quarto. A segunda tecla você pode programar ou fazer uma rotina para ligar todas as luzes que são inteligentes dentro da sua casa. E a terceira tecla você pode fazer para desligar todas as suas luzes que são inteligentes dentro da sua casa. Então você pode acionar rotinas com os botões de um interruptor inteligente. Então, isso é legal e é importante a gente ter na cabeça para quando aumentar o número de dispositivos que a gente vai ter em casa. A desvantagem é realmente você tem que ter um pouco de conhecimento técnico para poder instalar o dispositivo. O bom é que se der algum problema e você precisar resetar, fica fácil, porque a interface na frente já te permite você resetar sem poder abrir a caixinha do interruptor, que é justamente a desvantagem de um dispositivo que você talvez conheça, que é o Mini Sonoff. O Mini Sonoff, geralmente as pessoas usam ele para iluminação e conecta ele diretamente dentro do interruptor com os cabos lá dentro. O problema é, se der algum problema de configuração, seja lá por qual motivo, você vai ter que abrir a caixinha do interruptor, apertar o botão de reset, resetar e depois voltar para a caixinha o tempo todo. Isso dá um certo trabalho e realmente isso é meio desanimador se você for parar para pensar. Mas mesmo assim, isso difere na ótica de outras pessoas. Outras pessoas podem achar que vale a pena por causa do preço. O Sonoff Mini hoje se encontra no valor de R$60. Ele não somente se limita a ligar lâmpadas ou luzes, você também consegue fazer como se fosse uma tomada inteligente. Você consegue ligar ventiladores, você consegue instalar dentro de uma tomada da sua casa para poder controlar tudo que você conectar ali. Por exemplo, eu só peço para você prestar atenção nas características técnicas que suporte a amperagem, que é a corrente do Sonoff, e também da potência. Não ultrapasse os limites das características técnicas do dispositivo. Uma grande vantagem do Mini Sonoff é que você consegue fazer a conexão three-way. O que é isso? É você utilizar 2 interruptores distanciados um do outro para ligar e desligar a mesma lâmpada. Ele permite ao mesmo tempo você deixar aquela lâmpada inteligente e também manualmente você ter um three-way, uma ligação paralela. Então isso é muito legal e é muito vantajoso. Entretanto, tem a mesma desvantagem do interruptor inteligente, que você precisa ter conhecimento técnico de fase, neutro e retorno. Mas felizmente, alguns produtos que exercem quase a mesma função já se tornaram um pouco mais baratos de algumas marcas e você consegue utilizar hoje de uma forma mais prática, que é
a tomada inteligente. O que eu tenho aqui é a tomada inteligente da Positivo e eu só não vou pegar ela para mostrar para vocês porque ela tá ligada exatamente na iluminação daqui. E se eu desligar, eu vou ter que gravar tudo de novo. Mas a caixinha dela tá aqui, ela me custou na época R$120, se eu não me engano. Hoje ela tá em faixa de R$100 ainda. Só que, o que que pega? Existem algumas outras tomadas na marca RS Smart, Casa, Nova Digital, até mesmo Multilaser, que realmente são com preços mais baratos, variando de R$70 a R$80, e acredito que vale mais a pena, tá bom? E o que que a tomada inteligente faz? Com ela você consegue ligar, desligar, agendar para ligar ou desligar, como a gente já comentou na lâmpada inteligente. Você também consegue acionar um timer para você deixar ligado por um tempo e automaticamente desligar. E você consegue ter um consumo de energia da carga que está conectada àquela tomada. Quando eu quero dizer carga, eu estou querendo dizer, por exemplo, um ventilador que está conectado na minha tomada inteligente. Então eu consigo ter o consumo diário e o consumo mensal. Isso é muito legal para você ter noção de quanto que você está gastando com o ventilador, por exemplo, na sua conta de luz. E todo esse controle da tomada inteligente você consegue fazer pelos aplicativos e também por comando de voz, integrando com a Alexa ou com o Google Assistente. O que eu uso aqui em casa hoje também é de ligar e desligar o aquecedor agendado para 4 horas da manhã para ligar e 8 horas da manhã desligar automaticamente. Eu tenho isso no aplicativo, quando eu quiser eu habilito, quando eu não quiser eu desabilito. Óbvio, outra aplicação também seria de ligar o aquecedor ou desligar o aquecedor de forma automática com um sensor de temperatura existente no cômodo. Ponto importantíssimo dentro do âmbito de tomadas inteligentes. A gente sabe que na nossa casa existe dois tipos de tomada. A tomada com pino mais fininho e a tomada com pino maiorzinho. Ou seja, a tomada que você pode ligar uma luminária e uma tomada que você vai ligar o micro-ondas. Ou a cafeteira elétrica. Ou o seu air fryer. Vai ser uma tomada de 20 amperes. As tomadas menores são tomadas de 10 amperes. Um exemplo disso é que a linha da Positivo existem dois modelos. Um modelo com a pinagem menor, que também, consequentemente, suporta uma corrente menor e uma potência menor também. E outro modelo que suporta uma pinagem maior, uma corrente maior e uma potência maior. É importante você ter noção dessas características e limitações e sempre respeitar as limitações, principalmente amperagem e potência. Lembrando que todos os links de tudo que eu estiver falando aqui vai estar na descrição do vídeo, caso você queira dar uma olhada. A desvantagem da tomada inteligente é que você só consegue conectar um único dispositivo e também da carcaça, do volume que faz, por exemplo, na parede. Se eu tiver uma mesa como essa aqui e conectar a tomada inteligente, eu vou criar um volume maior ainda que eu tenho que distanciar minha mesa para não quebrar minha tomada, para não quebrar minha tomada inteligente, para não danificar nada. Outro exemplo, você não vai ficar ligando e desligando uma TV através da tomada inteligente. Eu não recomendo isso. Por isso, o que eu recomendo é o controle universal de infravermelho. E se você está gostando do vídeo, não deixa de dar aquele like para poder ajudar o canal e mandar essa mensagem para todo mundo que realmente está buscando aumentar sua casa inteligente. Voltando ao controle universal. Lembra daquele controle universal bem antigo que você comprava no mercadinho popular da vida e que você conseguia ligar e desligar todas as suas televisões de casa? Ou pelo menos era o que te vendiam? Agora pega ele de forma mais atualizada, onde ele se concentra no dispositivo, onde ele tem um banco de dados de todos os comandos de infravermelho de vários dispositivos, de várias televisões, ar-condicionados, armazenados aqui, e que você consegue dar esse comando em 360 graus para o cômodo existente que esse aparelhinho aqui tiver. Com isso, você consegue automatizar o seu ar-condicionado, ligar a sua televisão, ligar seu home kit, ligar seu Azebox da vida. Tudo que for comando infravermelho, você consegue ligar. Outro quesito bem legal também, e que a maioria dos dispositivos tem, eu não acredito que todos tenham, é o modo de aprendizagem, onde se você não encontrar o comando de infravermelho já no banco de dados, você consegue pegar o controle original e fazer com que ele aprenda o seu controle, comando por comando. E daí você consegue controlar, porque limita o comando do seu controle original. E assim você consegue controlar também a sua televisão, seu ar-condicionado, a sua caixa de som Bluetooth, o que for. Se você ficou um pouco interessado, eu vou deixar no card aqui em cima um review do controle universal da Positivo, onde lá eu mostro como eu configurei, como eu testei, as características técnicas. Tá bem legal o vídeo, confere lá pra você ver. Falando ainda da Positivo, quanto que eu paguei no controle universal da Positivo? Foi o valor de R$140. Valor meio salgado, na minha opinião. Mas também tem produtos que são mais baratos, mas eu acredito que não vale a pena. Esse aqui, por exemplo, é da I2 Go. Se eu não me engano, ele está numa faixa de valor de R$80. Só que tem um porém. Para você poder configurar ele, ele pede no procedimento que vem com ele para você abrir a caixinha e apertar um botão aqui dentro. Ou seja, você abre a caixinha e aperta um botão aqui dentro.
Eu não acho isso legal, tá? Eu acho que, inclusive, a caixinha não é resistente. Isso pode facilmente ser quebrado. E um procedimento onde que a pessoa tem que abrir o dispositivo, ver a placa eletrônica e apertar um botão, isso aqui é prototipagem de faculdade. Eu não acho legal você fazer isso no cliente final, tá bom? Pelo menos é a minha opinião. Eu não sei se você concorda comigo, eu acredito que sim. Mas eu não acho que isso aqui vale a pena, nesse sentido. Espero que a E2Go realmente mude isso, porque eu tô gostando muito da lâmpada inteligente deles até agora. Eu também demoro um ano pra fechar isso aqui. Mas também não deixa de fazer seu trabalho. Eu consigo controlar minha TV, meu ar-condicionado, somente com esse carinha aqui também. Um outro dispositivo legal também, no mesmo sentido, também existe outro modelo, que é da Tuya Avalo, que comentaram aqui já em algum vídeo do canal, me perguntando se vale a pena. Pelo preço, eu acredito que sim, tá? Olhando só o preço e também vendo alguns vídeos, eu vi que é praticamente quase o mesmo sistema do que o controle universal da Positivo, pelo menos de software. E o hardware desses dispositivos, geralmente eles costumam a imitar uns aos outros, porque são produtos fabricados na China, na maioria das vezes. Somente são autenticados e melhorados aqui no Brasil. Então, o Tuya Avalo, se eu não me engano, deve estar na faixa dos seus R$66, R$65, e é compatível com o Google Assistente, Alexa e Siri. Ah, Henrique, mas por que o controle universal vale a pena? Você consegue destravar uma outra etapa, uma outra chave da automação residencial. Se liga só, você comprou uma lâmpada inteligente, uma tomada inteligente. Você consegue controlar a lâmpada da sua sala e você consegue ligar e desligar o ventilador da sua sala. O que falta para você? Na sua sala provavelmente vai ter uma televisão, ou vai ter um home theater, ou vai ter qualquer coisa que você exija um comando. Então, com a junção desses três, da luz, da tomada e do comando infravermelho, você consegue criar várias cenas. Cenas modo cinema, cena modo dormir, você consegue desligar tudo. O cinema você vai ligar a TV, vai abrir o Netflix, vai ligar o home theater, vai ligar seu ventilador automaticamente, vai sonar, vai deixar sua lâmpada em 50%. Então aqui você começa a brincar mais e aproveitar mais os benefícios da automação residencial. Lembrando que um controle desse é um comando de 360 graus, geralmente ele atende um cômodo. Então se você quer controlar mais de um cômodo, você tem que comprar um outro aparelho. Mas uma coisa bem interessante aqui, até mesmo para poder economizar um pouco mais. Existem certos dispositivos, como por exemplo a própria fita de LED, onde você controla ela por controle. Esse aqui, por exemplo, ó, esse aqui no porta-retrato, eu consigo mandar meu dispositivo aprender e controlar meu porta-retrato digital. Eu consigo fazer a mesma coisa com uma fita de LED. Eu conseguiria fazer a mesma coisa com uma caixinha de som com um controle de infravermelho. Então dá para fazer diversas coisas, dependendo, dá até para você economizar mais na hora de comprar. Então é uma coisa se pensar com a criatividade para você poder economizar um pouco mais. Mas lembre-se que é bom comprar um que tenha o modo aprendizagem. Controle universal da Positivo tem. Se eu não me engano, da E2Go não tem. Então quando eu comprar da Tuya Avalo, você olha aqui no canal, se você for inscrito, você vai receber o vídeo e vai poder saber se realmente vale a pena ou não. Mas já falando em fita LED, também temos a fita LED inteligente. Essa é uma das aquisições que eu quero fazer para poder melhorar o cenário daqui. Por exemplo, eu quero colocar na parte de cima da parede para poder iluminar, deixar um colorido na parte de trás do meu vídeo. E é exatamente o propósito dessa da fita de LED. Você quer melhorar o seu cenário, você quer melhorar o seu ambiente, deixar com uma cor mais viva, mais colorida. E com a fita de LED, cara, isso tem diversas maneiras de fazer isso. Você pode inclusive usar uma iluminação branco forte, você consegue colocar fita de LED, aquelas tubulares para se proteger contra a água, debaixo de armários de cozinha, debaixo de armários de banheiro, para você conseguir enxergar o que você está fazendo. A fita de LED, nesse caso, quando você coloca debaixo do armário, você consegue enxergar todo o ambiente ali da pia, ou onde você for cortar alguma coisa. Isso é do modo básico, isso nem é um colorido. A galera gosta muito de usar o colorido debaixo de mesas, para deixar uma ambientação mais gamer, ou quem gosta mais desse modelo mais de tecnologia. Você pode, por exemplo, botar a fita LED em volta de um quadro, ou em volta de um espelho, tá? Ou até mesmo em volta do cômodo como um todo, deixar tudo colorido. Uma aplicação que eu acho muito legal é você deixar debaixo da cama uma fita de LED colorida, né? Você consegue controlar também se for uma fita de LED inteligente, por exemplo. Criatividade é o ponto. O que você quiser fazer, você consegue fazer e é bem legal. E tem os mesmos tipos de controle que uma lâmpada inteligente também tem, que é ligar, desligar, mudar a intensidade, mudar a temperatura e também mudar as cores, só que de uma forma mais divertida, que você consegue incluir cenas e rotinas. Só se atente ao nível de CRI, que é como se fosse o nível da qualidade da fita de LED para cores mais profundas, mais radiantes, mais fortes. Quanto maior o CRI, maior vai ser a qualidade. Acredito que, consequentemente, também maior vai ser o preço. Mas o que eu tô de olho para colocar aqui em cima vai ser a fita de LED inteligente da AGL de 2 metros RGB, para deixar aqui tudo colorido. Henrique, os dispositivos consomem energia mesmo estando conectados? Sim, eles consomem energia mesmo estando conectados. Só que é um baixo nível de consumo de energia. É o mesmo que parado
como você deixa a TV ligada, esperando o comando do controle para ela poder ligar. Então é baixo, realmente eu consumo baixo. A tomada inteligente, por exemplo, para ela se comunicar, ela precisa ter um sistema eletrônico funcionando para comunicar. A lâmpada inteligente, você precisa deixar o interruptor ligado se você quer controlar por comando de voz ou pelo aplicativo. Se você não quiser, quer fazer a moda antiga, é só desligar e ligar, vai funcionar da mesma maneira. E quando ligar, vai voltar à configuração que estava anteriormente e você consegue fazer os comandos de voz. Se você está procurando um dispositivo inteligente, seja em qualquer loja, Amazon, o que for, o que eu recomendo você é sempre olhar a compatibilidade com Google Assistente, com Alexa ou com Siri. Se você tem um iPhone, no caso, eu não tenho, eu tenho o Echo Show da linha Echo, então para mim vai ser sempre Alexa. Ah, Henrique, então não vale a pena eu comprar uma Alexa, por exemplo, uma Echo Dot? Se essa for a primeira aquisição sua, compra uma lâmpada, compra uma tomada, vê se isso é prático para você, vê se você acha que vale a pena. Se você achar um pouquinho ou muito que vale a pena, compra um dispositivo Echo para você comando de voz. Realmente, a vida é outra quando você tem uma criancinha dessa aqui. Você não consegue se acostumar. Mas é importante você ter noção se realmente é para você ou não. Então, por isso que eu recomendo você não comprar ela de primeira instância, e sim comprar uma lâmpada inteligente, uma tomada inteligente, uma fita de LED inteligente, o que for, para você ver se realmente vale a pena para você. A magia da automação residencial é quanto mais dispositivos que você consegue interligar, mais divertido fica. Você acha que tem algum dispositivo inteligente que vale a pena mencionar e eu não falei aqui no vídeo? Fala aí nos comentários para eu poder saber e também trazer um vídeo disso no futuro. Quem sabe eu compro um dispositivo inteligente e faço um review aqui para você. Valeu e até a próxima!